É uma honra ter você por aqui. Se você deseja iniciar sua jornada de yoga junto com Sadhguru, conheça o curso que preparamos para você clicando no link que está na descrição desse vídeo. A dor é um certo mecanismo de defesa do corpo. Se não sentíssemos dor, a maioria das pessoas ainda não tem inteligência suficiente até para se preservar ou se proteger. Então, a dor é necessária. Somente porque existe dor acontecendo, agora, você sabe que tem pernas. E você sabe que você tem pernas que estão em condições ruins. Caso contrário, você não saberia. Onde não há dor, a maioria das pessoas não percebem, porque elas estão distraídas por qualquer outra sensação. Cada milímetro, cada micrômetro do seu corpo tem sensações a todo momento. Quantas pessoas estão conscientes disso? Algo tem que se tornar agudo, seja dor ou prazer, ela torna-se aguda, somente então elas percebem. Caso contrário, não. Portanto, é mais fácil causar dor do que prazer. É por isso que onde há dor, não há dor. Levando o corpo a um estado de tranquilidade e conforto, em que, na verdade, não há dor. Nesse momento, o seu nariz está doendo? Olá? Segure-o, aperte-o assim. Todas as crianças devem fazer isso. Segure-o firme e veja. Existe dor? Então, se você simplesmente sentar aqui, o nariz não é feito para segurar e puxar e tudo isso. Ele é feito para respirar. Está fazendo a sua função. Não dói, não é mesmo? Mas suponha que você esteja andando, a perna dói. A função da perna é andar, certo? Mas ela dói. Por quê? Ela não está em boas condições. Se você a mantém em muito boas condições, você simplesmente caminha sem esforço. Uma pessoa sente dor em cada passo. Não porque você está desempenhando alguma outra função com a perna que não deveria. Como você fez com o nariz, ela tem que andar, mas está doendo. Se você andar, em algum momento você terá que se sentar. Por que eu não posso me sentar em uma cadeira, Sadhguru? Ei, a minha perna ainda está dobrada, ok? Agora você não consegue andar sem uma muleta. Isso significa que você está aleijado de alguma forma, não é? Olá? O que as crianças pensam? Você não pode andar sem uma muleta. Isso significa que você está aleijado de alguma forma, deficiente ou não. Você não pode se sentar sem uma cadeira. O que é isso? Deficiente ou não? Portanto, nascer com uma deficiência é lamentável. Mas você está se empenhando no sentido de ter uma deficiência. Isso é um desastre. Sim? O corpo é projetado para fazer certas coisas. Não estou lhe pedindo para fazer circo. Apenas Ardha Siddhasana, nem mesmo Siddhasana. Meio yoga. Isso você não consegue fazer? Não, você consegue fazer. A questão é que você se aleijou. Você trabalhou duro para se aleijar, com inconsciência. Então é hora de você trabalhar. Não faça mágica para tirar a dor. Conheça a dor de ser incapacitado. Você tem que conhecer a dor. Por quê? Eu gostaria de ver que todos crescem de uma forma extasiante. Mas minha sabedoria me diz que a maioria das pessoas não vai crescer sem dor, infelizmente. Meu desejo é que todos cresçam de uma maneira feliz e extasiante. Mas minha sabedoria, você sabe? Com a idade, você se torna sábio.
Minha sabedoria me diz, Sadhguru, não tente se enganar. Há muitas pessoas aqui, a menos que haja dor, elas não farão as coisas certas na vida delas. Lamentável, mas temos que trabalhar com a realidade. Não podemos trabalhar com o ideal. Só podemos trabalhar com a realidade, não é? Então, temos que trabalhar com a realidade. Não tente tirar a dor. Leve o corpo a uma condição em que você possa sentar sem dor. Isso significa que o corpo precisa de um pouco de trabalho. Você tem que trabalhar a deficiência, o aleijamento que você criou. A deficiência que você criou, você tem que acabar com isso, não com a dor, porque a dor é apenas um indicador. Hoje temos essa coisa de que queremos sempre corrigir o indicador. Não, não, não. Apenas tirar o sintoma não é uma coisa boa. É bom que haja um sintoma, porque só assim você desejará chegar à fonte. Se você eliminar o sintoma, você acha que está tudo bem? Isso não é bom. Você pode facilmente tomar um analgésico e se sentar. Todos os dias tomar uma injeção e se sentar. Eu estou bem? Não, não, não. Com isso, outra coisa virá. Você deve desenvolver o corpo de tal maneira que a deficiência desapareça. Não dói mais. Isso deve acontecer. É isso que Asana Siddhi significa. Asana Siddhi significa que você alcançou uma certa perfeição de postura. Postura significa que você alcançou uma certa perfeição de geometria. Geometria quer dizer toda forma física. Se algo funciona em um nível muito alto ou baixo, é simplesmente determinada pela perfeição com que a geometria dessa forma física está alinhada. Somente até aquele ponto ela funciona. Portanto, sentar-se de uma certa maneira não diz respeito apenas ao seu sistema muscular ou esquelético. Diz respeito a tudo. O próprio escopo de ser um ser humano, o próprio escopo de explorar a natureza de ser humano, está em como você mantém a geometria do seu corpo. ஆசை எல்லாம் மனதின் மேலே தானே உள்ளத்துள்ளே
Por que o...